2027 vai ser o ano mais quente da história. Isso porque especialistas anunciaram que o ciclo climático está prestes a mudar. Essa previsão mostra que podemos passar um dos episódios mais intensos já documentados na história da humanidade. Começando já este ano, com a formação de um El Niño potencialmente catastrófico, que segundo os especialistas tem 62% de chance disso acontecer. Caso esse El Niño se forme, isso pode aumentar a ocorrência de calor extremo em todo o mundo, favorecendo a formação de furacões e ciclones também. E isso impacta diretamente o Brasil, pois a formação desse El Niño irá aumentar a temperatura em todo o país, e a preocupação maior é com o sul do país, uma vez que eventos extremos como o que aconteceu em 2024 no Rio Grande do Sul podem voltar a se repetir. Fenômenos como esse ocorrem naturalmente, só que coincide com a ação humana, do desmatamento, da poluição. Eventos como esse tendem a se tornar cada vez mais comum e cada vez mais extremos. E a partir de agora, com as mudanças climáticas, esse tende a ser o novo normal. Nós precisamos nos preparar para isso. Meu nome é Carlos Felipe, esse é o meu perfil. Se você ama a natureza assim como eu, dá uma força, segue meu perfil aí.